tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam super bem, a paz do Senhor Jesus. Eu vim mostrar para vocês, tá, umas comprinhas que eu fiz lá no Mercadão de Madureira. Dessa vez, gente, eu trouxe o endereço, tá, da menina lá que faz as minhas tags. Ela me falou, acho que é Iris o nome dela, se eu não me engano, tá, gente? Porque olha, eu sou muito esquecida. Eu acho que não é, gente, eu esqueci o nome da menina. Mas o importante é que eu trouxe o endereço, até postei, tá, no meu Instagram, lá na hora que eu tava. Tá bom? A folha dela, né, de papel adesivo e papel normal, sem ser adesivo, a qualidade é muito boa. Não é aquela tag, né, que fica assim, fosca, sem apagada, sabe? Sem brilho. Então, assim, eu trouxe o endereço de você para vocês. Também trouxe o endereço lá da loja, tá? De papel de presente, que é 20 folhas por, agora é 7,50, tá? Eu também postei lá no Instagram. Quem me segue no Instagram viu tudo isso, tá bom? Trouxe o endereço certinho. Porque você que mora aqui no Rio de Janeiro vai ter a oportunidade também, né, gente? Porque quanto mais a gente comprar o nosso material em conta, melhor fica para a gente, tá? Melhor preço a gente tem para oferecer ao cliente, tá? E espero muito que vocês gostem, tá? E também trouxe o meu segundo pedido do ciclo 18 da Natura, tá? São três produtos, mas eu vou estar aproveitando e mostrando para vocês também, tá bom? Para quem é novo, para quem tá chegando agora aqui no canal, eu me chamo Edjane, sou consultora multimarca. Seja bem-vindo, seja muito bem-vinda, tá? E antes de eu estar te mostrando tudo, né? Já peço que você, ó, deixa aquele like para estar ajudando a amiga. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, ativa o sininho e escreve aí nos comentários se você gostou, tá? Vamos lá. Primeiro, eu vou estar mostrando rapidamente o que eu pedi da Natura, tá? Da Natura são duas caixas. Eu já estou fazendo, gente, vídeo desse lado para mim voltar a se acostumar, tá? Claro que o cenário não vai ser sempre esse, né? Como eu já falei para vocês, algumas coisas vão mudar, tá? Mas eu não tô mais fazendo lá no estoque para mim já se acostumar. Meu balcão, né, já chegou. Então, como ele é menor e lá do outro lado da minha mesa era enorme, eu tenho que me acostumar com ele. Então, já tô fazendo tudo desse lado aqui para mim se acostumar, tá bom? Ó, gente, aqui vem uma embalagem, tá? Do kit da cliente, tá bom? Embalagem de presente. Veio uma amostra do Homem Sagaz, que esse aqui foi cusponto, porque eu não podia mais resgatar bolsa, né? Que eu gosto de estar resgatando bolsa, tá? Aqui veio, ó, a colônia do kit. Eu pedi um kit Natura Homem para cliente, tá? Aqui veio o sabonete do kit. E só. E também fiz o pedido, tá? De mais 5 kits de caixa de sabonete. Como na campanha 19 vai estar o mesmo preço ainda, porque o ano que vem, né, já vai ter aumento de novo, eu vou estar fazendo um pedido grande na campanha 19. Então, né, eu pedi mais 5 kits porque eu estou fazendo bastante presente, né? Então, o sabonete assim acaba muito rápido, tá? Ó. Mais 5 kits, tá bom? Gente, comprei essas três amostras aqui, ó, tá? Ó, para completar 80 pontos. Na verdade, só faltava um ponto para completar 80, tá bom? Mas como eu consegui, né? Eu vi que tava, que tinha essa amostra do Luna Coragem, aí eu pedi três, tá? Porque eu tenho essa colônia aqui. Vou dar para os meus clientes para ver se eu consigo vender, tá bom? Ó, então foram três. Essas eu comprei. Veio o creme hidratante, né, para as mãos, ó, do kit Natura Homem do cliente, tá? E veio também um refil da base fluida, tá? Q32 também da minha cliente. Ela comprou, né? Então ela já tem um pote, acabou, ela já tem um pote. Aí eu falei para ela que existiu o refil, ela então pede para mim, tá bom? Pedi, é de cliente. E aqui vieram, ó, o restante, dois sabonetes, dois 5 kits, tá? Bastante sabonete aí. Então, no total de kit de sabonete que eu pedi nessa campanha 18, foram 15. 10 da primeira e 5 agora, né? Eu devo estar fazendo. Eu não sei ainda a quantidade, gente, mas eu vou te falar. Com esses preços aumentando, né? Era bom poder fazer um estoque bem grande para poder suportar bastante a demanda até o preço, né, subir, ter o aumento. Agora eu vou mostrar para vocês as comprinhas. Ó, comprei duas lâmpadas botijão. Eu chamo lâmpada botijão
Porque elas são aquelas lâmpadas gordas, gente. E aqui onde eu moro, elas são quase o dobro do preço que eu paguei lá no Mercadão. Então, você que gosta também desse tipo de lâmpada, né? E quer um preço bom, eu paguei nessas duas aqui, ó. Ó, essa daqui é 50 watts, tá? 50. E essa daqui é 40. Ó, 40 watts. Eu paguei nas duas R$ 70 lá no Mercadão. Se eu fosse comprar aqui onde eu moro, só essa daqui, ó, seria R$ 70, porque eu pesquisei já o preço, tá? Então, eu vou deixar o endereço, tá, da loja. Eu trouxe a notinha. E vou deixar o endereço da loja, tá bom? Pra vocês. Ah, de 50 watts, tá? De 50, que é da marca Elgin, custou R$ 41,50, tá bom? E a outra, né, de 40 watts, custou R$ 28,95. Então, assim, um preço arrasador, tá? Muito bom. Por quê? Aqui, né, aqui onde eu tô, nesse exato momento, a minha lâmpada, ela é pequena, tá? Pequena. Então, eu quero tá trocando, né, botando uma dessas lâmpadas aqui pra clarear bastante, porque eu vou tá tirando essas da parede. Eu não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Mas tem duas. Tá vendo? Vou deixar a parede limpinha. Comprei a tinta, tá? Vou tá tampando os buracos, né? E não vai ter mais essas lâmpadas. E eu nem sabia, né? A minha, eu tenho outra lâmpada aqui e eu tenho outra lâmpada lá onde é a porta. Então lá já é botijão. Já são lâmpadas dessas. Eu tinha esquecido, né? Porque eu achava que essa outra ali não era botijão, era lâmpada normal. Então eu comprei duas. Como eu já tenho, eu vou guardar uma. E a mais forte de 50, eu vou botar aqui. Porque essas duas aqui que me auxilia, eu vou estar tirando, tá? Para as paredes ficar assim, né? Bem limpinha, sem nada, assim, atrapalhando. Eu quero cada dia mais estar arrumando a minha loja, tá, gente? Comprei, eu fui em outro bazar que eu tô acostumada, lá dentro do Mercadão. E comprei, gente, que eu tava atrás, fio de sisal, ó. Fio de sisal, tá? Eu não vou mentir para vocês, não. Eu achei o preço bem salgado, tá? Mas ele vem 120 metros. Tá, então compensou bastante. E na verdade, se a gente for olhar, né, saiu bem em conta, porque ele foi, a nota tá na minha bolsa, mas ele foi R$ 24. Então, assim, se a gente dividir R$ 24 por 120 metros, vai dar aí centavos. Melhor do que ficar comprando perto de casa e pagando R$ 1, R$ 1,50 o metro, tá bom? Então, aproveitei e comprei assim. Estou comprando também, ó, para fazer aquele modelinho, tá? De presente na caixinha de acetato. Vocês lembram que eu postei o vídeo ontem? Ó, gente, fita número um desse jeito aqui, porque rende mais, tá? Eu tô comprando dessa marca aqui, porque tá saindo muito mais barato do que a Progresso, porque para o trabalho que eu vou fazer nos kits, essa marca aqui serve, tá? Não precisa ser Progresso, não, tá? Então, essa marca aqui é a Sinimbu, da Colore, tá? Ó, maravilhosa. Ela é mais barata do que a Progresso, tá? E eu descobri hoje que eu tava falando para vocês a numeração da fita errada. Só eu mesma. E o menino me explicou que essa numeração aqui da fita que eu tô usando, que é aquela fita, né? Aquele lacinho em frente às caixas, tá? Divisor, a numeração certa dela é número 5, tá bom? Então, ó, agora eu vou falar para vocês a numeração certa. 5, número 5. E essa aqui é a número 1. Tá? E elas são, ó, da mesma cor para render bastante, tá? Comprei fita vermelha. A outra deve estar na bolsa, tá? Comprei duas dessa aqui, vermelho. Comprei. Ah, tá aqui, ó. Comprei, foram duas vermelhas número 5, a minha tinha acabado. E comprei fita de sisal. Na outra loja, gente, que eu tinha comprado para fazer, né? Eu vou deixar, se eu achar, eu vou achar, eu vou deixar aqui o um modelinho do kit que eu já fiz. Eu comprei na outra loja e eu acho que foi R$ 1,80 o metro, tá? Agora, nessa loja, eu achei a corda de sisal, tá? Por R$ 1,60. E da outra vez, muita amiga me perguntou qual é a numeração, qual é a numeração, qual é a numeração. Gente, eu esqueci de pegar a numeração de novo, me perdoem. Mas isso aqui, ó, é um palito de cabelo, ó, palito para prender cabelo, tá? E vocês podem ver, ó, que aqui é fininho e aqui é grosso, é da grossura, ó, de um lápis de escrever. Então, ó, para vocês terem noção qual é a grossura, tá? Ó. Tá? É essa grossura, gente. É milímetros mais fininho, ó.
tá? Me perdoa, por favor. Eu esqueci de perguntar ao vendedor a numeração, porque teve muita amiga que queria saber. Mas aí vocês já podem, ó, tá? Tá vendo aí, tá bom? Comprei, foram 10 metros, tá? 10 metros. E comprei, tá, gente? Ó, um tubinho desse aqui também, com 100 metros, tá? De verde. Porque eu vou mostrar para vocês como vai ser a bolsa, tá? É, a minha bolsa agora, aqui da loja, tá? Como ela vai sair clara, a bolsa que leva, tá? Os presentes, tá bom? Eu não vou estar mais fazendo propaganda de Boticário em bolsa, de Natura. Eu vou fazer a minha propaganda, tá? É, antigamente, né? Como eu já mostrei muito para vocês, eu botava uma tag ali com carinho. Então, em vez de eu estar botando essa tag com carinho, fita de Natura, não. Vai ser a logo da minha loja com o Instagram, tá? E o meu telefone, o cliente saber da onde está vindo, tá? O presente, tá? Porque eu ainda não tenho condições de mandar confeccionar, né? As bolsas, com a logo, tudo. Então, para mim, agora no momento, vai ser mais barato tá fazendo desse jeito. E, né, futuramente eu vou estar tá fazendo numa gráfica para sair muito mais barato, tá? Vou mostrar para vocês como minha bolsa agora vai ficar. Então, eu comprei isso aqui para isso. Comprei também, gente, ó, mais desse, ai, esqueci o nome disso aqui, mas é fio de organza, tá? Fita de organza, tá? Ela é linda. Eu tô sem aqui, mas eu tô fazendo laço, tá? Com ela. Essa aqui é a número 9, tá? Essa aqui a menina já me falou porque, né? É isso mesmo, 9, tá? 10 metros, tá bom? 10 metros. Só que aqui a menina falou lá que era número 9. Só que aqui na descrição tá dizendo que é 38 milímetros, tá? Ó, vê se dá pra vocês enxergarem aí, ó. Tá? Por via das dúvidas, ó, 38 milímetros. Tá bom? Fita de organza. E comprei essa fita de sisal aqui também, tá? Ó, agora eu tenho, né? Tá fazendo meus laços. Eu tenho visto muita menina, né? Misturar fita de sisal com fita de cetim. E os laços ficam lindos. E eu babo, gente, em cima. Então, ó, já comprei minha fitinha, tá? Os próximos kits, ó, já vai ser com laço, tá? De sisal, tá bom? Comprei 10 toalhinhas. Essa toalhinha dessa cor aqui vai ser para fazer com o hidratante flor de linho que eu tenho aqui de 80 ml, tá? E comprei 4 rosinhas também para tá fazendo kit na caixinha de visor. Vou contar um negócio para vocês. A gente, quando fica com preguiça de sair de casa para comprar o material quando acaba, que a gente tem essa mania, né? Pelo menos eu fico comprando aqui perto de casa. Se eu falar o preço para vocês de uma cola quente que eu tava pagando com preguiça, né, de sair, de ir lá no Mercadão comprar cola quente, vocês caem para trás, tá? Eu tava pagando em uma cola quente R$ 2,50, isso mesmo. E hoje lá no Mercadão, na loja, tá, gente, que eu compro os papéis de presente e o Durex aqui pra loja, que é o que cabe na minha bobina, aqui, ó. É o que cabe aqui, tá? Na minha bobina, eu compro tudo numa loja só. Olha o pacote que eu comprei fechado, tá? É, a minha pistola é cola quente da grossa, tá bom? Então, esse pacote aqui, vem com 37 cola quente e cada uma saiu por 1,10. Para vocês verem como, né, a gente economiza comprando no atacado e no lugar certo e parando de ter preguiça, porque eu confesso a vocês como eu joguei o meu dinheiro fora, mas não adianta mais se arrepender. Já consertei o meu erro, ó. Agora eu sei a loja certa, porque até então eu não tinha comprado cola quente lá. Eu só comprava o Durex e o papel de presente. E agora eu vou estar comprando, tá bom? A cola quente. Valeu super a pena. E deixa eu ver se eu tô falando, né, a verdade para vocês. Ela custou, calma aí. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Ela custou, foi R$ 40.
Tá, gente? Vem 38 cola quente, 38, e custou R$ 40. Assim, um pressão, tá? Valeu super a pena. E lá hoje não tinha muita variedade, tá? De papel de presente. Então eu trouxe esse aqui, tá? Do Papai Noel. E eu trouxe esse aqui que eu achei bem legal, que serve, ó, para estar encapando as caixinhas. Serve tanto para menino como para menina. Olha só que estampa linda, gente. Muito legal, né? Quando a gente acha assim, porque vem 20 folhas, né? Dá pra gente trabalhar aí, ó, muito bem, tá? E não deixando, né? E não esquecendo, tudo na descrição do vídeo. E agora eu vou mostrar para vocês, tá? As etiquetas que eu fiz hoje. Eu fiz essa daqui, tá? Que eu vou colocar nas bolsas. É a minha logo. Aí eu pedi para ela acrescentar aqui, ó, o Instagram da loja, tá? E o meu WhatsApp. Eu vou mostrar para vocês como vai ficar na bolsa. Vai ficar bem legal. Eu fiz cinco, tá? E essa etiqueta aqui, ela é do tamanho 5 por 5 e vem 20 na folha, tá? 5 por 5 quadrada. Fiz duas folhas dessa tag aqui, ó, masculina, tá? Pra colocar em frente o sabonete. Lembrando, gente, que a menina lá, ela é muito atenciosa, pelo menos lá, ela me recebe muito bem, me trata muito bem, tá? E ela monta para mim na hora, uma coisa super prática. Eu pego para ela pegar um fundo masculino ou feminino ou infantil, tá? Escrever ali a frasezinha que eu quero e na mesma hora, por enquanto assim, se você for fazer duas, por enquanto que ela tá fazendo a segunda, a sua primeira já tá sendo imprimida assim, coisa bem rápida mesmo, tá? E o bom é que você traz para casa na mesma hora, é por isso que eu faço lá. E a folha lá é 5,50 no dinheiro e no débito e 6,50 no cartão de crédito. Fiz essa estampa aqui, ó, também, tá? Eu gosto de fazer com as flores coloridas, né? Fiz, ó, essa aqui também só com florzinha rosa, bem singelo, tá? Fiz duas folhas dessa e duas folhas dessa. E fiz também, ó, para colocar em frente o sabonete, tá? Eu vou deixar o Instagram da Tina Afonso aqui na descrição. Gente, ela é que faz essas artes aqui, tá? E o bom da Tina é que ela fornece as artes, tá? Só que o que eu acho legal, né, quando a pessoa assim, ela quer ver o cliente satisfeito, essa menina, né, que nos atende lá nesse lugar, que eu vou deixar o endereço aqui, é a Tina colocou lá, ela colocou só três desse, tá? Só cabiam três frente. E era três desenhos diferentes, né? Três desenhos diferentes. E a menina não, né? E eu perguntei para ela assim: eu não vou querer todas as estampas. Eu vou querer estar escolhendo quatro estampas entre todas, né? Todas elas que a minha amiga, né, forneceu. Você faz isso para mim? Ela faço, tranquilo. Aí mandou escolher as estampas, tá? Só que o tamanho só dava três. Três na folha, tá? Três estampas na folha. E na hora, né, que ela foi fazer a montagem, né, na folha adesiva, né, ela tentou botar de cabeça para baixo, tentou botar de várias maneiras e só davam três mesmo, tá? Do jeito que a Tina colocou. Aí ela me perguntou assim: por que você não diminui um pouco para a gente estar colocando quatro? Gente, não é qualquer um, tá? Que quer agradar o cliente, porque assim é um trabalho a mais para ela, para vocês verem o porquê que eu gosto, tá, de estar tá fazendo meus adesivos lá. Porque assim, a atenção, sabe, o atendimento, para mim é de primeira, tá? Eu não tenho o que reclamar, tá bom? Então eu falei: ah, faz sim, já que você, já que pode, aí eu quero, eu aceito. Aí, ó, coube quatro, tá bom? Ficou menor, um pouquinho menor, tá? Do que o tamanho que tem que ficar. Mas assim, não tem importância, porque a imagem, ó, tá grande, né? Nos próximos vídeos vocês vão estar vendo como vai ficar, tá? Na minha caixa de sabonete. E eu escolhi essa estampa, tá? Que a Tina forneceu. A Tina, gente, é um amor, tá? Ela lá, vai lá, curte, se inscreve no canal dela, porque ela tem muita imagem para você colocar em frente às suas caixinhas de sabonete, tá bom? Ó, escolhi essa imagem aqui.
Escolhi essa imagem. E escolhi essa imagem. Tá? E agora eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar a minha bolsinha. Vou recortar aqui rapidinho. A gente ficou assim, tá? A bolsa que eu uso é craft, tá? Lembrando que essa bolsa aqui é para presente. Eu vou pegar. Eu vou abrir a fita. Eu comprei verde, gente, porque a minha logo é verde, tá? O detalhezinho, tá? Do laço que tem na minha logo é vermelho. Olha, vai ser assim, tá? Eu fui escorrendo aqui pra vocês, mas eu vou diminuir mais, tá? Essa fitinha, ó, pra vocês verem. A minha logo é verde e esse lacinho aqui é vermelho. Então, no das meninas, eu posso estar colocando verde mesmo, porque é a minha marca, ou vermelho, e vai ficar assim, tá? Como eu fiz com pressa, né? Ficou grande o laço de cetim. Mas eu vou tá vendo aí direitinho o tamanho que vai ficar, tá? E a partir de agora, vai ser desse jeito. Se for bolsa da Natura, vou colocar assim. Se for bolsa da Boticário, vou colocar assim, tá? Para ter a identificação melhor, já de cara, a pessoa ver da onde veio o presente. E eu amei, gente. Graças a Deus, tá? Então, o vídeo, né, já ficou grande demais, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam que vai estar tudo na descrição do vídeo, endereço, preço, tá? Espero muito que vocês tenham gostado e que Deus abençoe vocês rica e abundantemente. Um beijo grande no coração. Tchau!